você comprou o combo ou que comprou a camiseta avulsa e quer usar de alguma maneira diferente, então a gente vai transformar essa camiseta básica, que é a que você recebeu ou com seu combo, ou porque você comprou a camiseta, em alguns modelos diferentes, tipo manga dobrada, e a gente vai fazer um regatão também. Então a gente vai começar com o regatão, que a gente já tem a camiseta estendida aqui em cima. Aí, como que você vai fazer? Então, primeiro, para fazer a medida, você vem aqui perto da gola e coloca dois dedos. Uns 3 centímetros mais ou menos de sobra do lado da gola. Isso. Dois dedos, sei lá. E você vai marcar. Aqui a gente tá marcando com isso, né? Sei lá, você pode marcar com lápis. Em qualquer coisa, põe do outro lado também. Aí você faz o regato do tamanho que você quiser. A gente gosta mais largo, então vai aqui uns 4 dedos. 4 dedos de meia. Aí você pode, dependendo de como for seu dedo, você. 2 dedos. Aí aqui embaixo, que é o tamanho, aí aqui você vai definir a cava da regata, se você quer mais cavado, menos cavado. Então aí você mede o tamanho da cava e deixa do tamanho que você preferir. Nesse caso a gente vai deixar os 4 dedos também. Se quiser usar a estampa como referência, final da estampa aqui, fica um tamanho legal. Aquela coisa, você vai descobrindo conforme você corta e aí você pode ir cortando mais. Então se às vezes você tem você é meio inseguro pra cortar, você faz uma medida menor na cava. E aí você vê, ah não, eu acho que dá pra cortar mais, então você pode cortar. Então agora cortar. Aí, tipo, se você gostar dela assim, tipo, cavada e com a gola tradicional, você pode deixar também. Ou, vamos supor, você quer a gola fechada mesmo, só que sem o punho, você vem e tira a gola, que a gente vai aumentar mesmo, mas aí fica isso, então, tipo, você pode usar ela assim, né, cavada, não dá pra ter muita noção, mas aí você vê se você gosta da gola. A gola, pra não acontecer que aquela coisa aberta caindo, é legal não vir aqui simplesmente cortar tudo junto. Você vem, faz um piquezinho aqui, contorna na frente. Isso aí, tipo, ela tá cortando só a parte da frente, então a de trás você mantém pra você seguir meio que o formato da gola ali. E atrás, você vem rente. Aí se você quiser também, você pode tipo determinar o tamanho. Ela era um modelo de camiseta mais compridinho, então, sei lá, eu acho legal se você... Ou... Ah, na verdade é universal, porque se você é mais alto, se você é mais baixo e não gosta, aí você pode vir e cortar. No caso aqui, uma dobrou a dela, simulando, mas você pode cortar. E até se você quiser manter o tamanho, mas cortar pra ficar com o mesmo acabamento daqui, você pode também. Aí, além disso... Você pode, se você gostar, porque o modelo mesmo da camiseta é esse que eu tô usando. Então, a gente achou legal o jeito que a Má tá, que é ficar a manga dobrada. A manga aí. Que, tipo, não tem segredo, é só você dobrar a manga. E aí, quanto você quiser. E aí, se você quiser também, você pode usar ela com a manga dobrada e cortar a gola aí embaixo. Então, igual a Má dobrou embaixo, mas aí ela pode... usar a manga dobrada e cortar embaixo e, se ela quiser também, tirar a gola. Então ela deixa a gola do jeito dessa, com essa manga e regula o comprimento. Então, na verdade, tem várias maneiras de cortar. A gente demonstrou essa da regata, que tipo, acho que hoje em dia é o mais comum. Mas aí você pode ver, até pesquisar na internet, quem sabe a gente coloca mais algumas dicas.